Figuraram touros pretos no seu sonho. No card deste vídeo eu tenho a playlist Sonhos com Touros Pretos. Dê uma olhada, porque os vídeos vêm a somar na busca pelo aumento do seu saber. Touros pretos representam lideranças, autoridades. O internauta sonhou o seguinte: passei a noite toda sonhando com touros pretos correndo atrás de mim. Você precisa de ajuda porque você não se empoderou nesse sonho à altura de dar resposta para essa gente lá que você viu no sonho. Porque os touros pretos representam um poder oculto atuando através de instituições e também no pavilhão mental de gente poderosa para prejudicar você. Do que você precisa é de ajuda. Todos os dias antes de dormir, pegue meio copo de água em mãos, ore um Pai Nosso e em seguida fale. Querido e maravilhoso poder criador, eu te amo muito e te amo de todo o meu coração. E com imorredora gratidão e extasiante felicidade, eu entrego o meu perispírito e o meu subconsciente nas mãos do Mestre Jesus Cristo. E também do GPS. Guardiões, protetores e simpatizantes. É de todo o meu coração, é de toda a minha confiança. Já aconteceu, está feito. Amém. Dito isso, tome a metade d'água em mãos e vá dormir. E no dia seguinte, ao acordar, tome o restante d'água, a primeira coisa, todos os dias. Faça isso todos os dias. Esse poder que está perseguindo você, ele interseccionou-se ao seu astral, ao seu mental, como uma espécie de lobo disfarçado em pele de ovelha. Chega sorrateiramente, através de uma consulta, algum tipo de espiritualidade aí, e conforme o tempo vai passando, esse poder vai se tornando mais agressivo, porque os touros pretos fazem parte dos emissários lá da Matrix, que vivem de sofrimento, de dor, vivem aí de depressão. Toda energia negativa que o ser humano emana por sentimentos e emoções ruins é captado por essa gente que não tem corpo carnal, mas que administram aí praticamente 90% do planeta Terra. Essa gente nunca consegue 100% de domínio porque existem algumas pessoas muito boas voltadas para o bem, para o que é cristão, que combatem a Matrix de fato. E ela sempre fica com esse percentual aí de 90% para menos. Você precisa de conhecimento verdadeiro para combater esse mal. Quando você passa a fazer a entrega do perispírito todos os dias, você tem o desdobramento lá gerenciado pela tríade GPS, porque quando você deita para dormir, o seu perispírito sai do corpo, fica só a matéria lá na cama. E lá no astral tudo continua. A tríade GPS vai fortalecer a sua intuição e proteger você contra esse poder maligno. Eles podem passar muitas mensagens através de um veículo ou de outro para você, mas o que eles querem mesmo é o suicídio do ser humano. Porque quando o ser humano se suicida, libera o chi, a carga energética mais cara, mais valorosa e que tem aí para eles um peso de ouro lá para onde eles levam essa energia. Faça a entrega do perispírito, confie na tríade GPS, são os anjos da escala divina que ajudam as pessoas humildes, as pessoas que aceitam ajuda e que reconhecem que não estão conseguindo lidar com um problema sozinhas. Agora eu quero que você alargue um belo sorriso no seu rosto, porque quando você vem para o meu canal, seu pavilhão mental vai clareando mais e mais, à medida que você se permite ser iluminado, porque o escopo do meu trabalho prospecta o bem para todos. O amor cristão que desconhece limites e fronteiras.
Tão somente por esse poder de empatia cristã divina, você sai do meu canal poderoso, preparado como um cavalo de corrida para vencer, pode ter certeza. Além de utilizar o pavilhão mental de todo tipo de gente para ferrar você, esse poder oculto representado pelos touros pretos pode utilizar ainda vias oficiais, como a área da justiça, como a área da fazenda, como outras áreas aí para prejudicar você. Então você precisa se desvincular desse poder maligno. Para você, esse sonho pode representar sorte grande, porque pelo menos você está tomando consciência do que precisa fazer e do que está acontecendo com a sua vida. E a maioria das massas nem fazem ideia de que isso acontece com elas. Obrigado pelo seu like, se inscreva no meu canal e ative o sininho para me seguir, porque quem me segue, segue o bem, bote um sorriso largo no seu rosto. Porque se você chegou no meu canal, prova que vocês são sim os sonhadores mais amados da Via Láctea. Porque o meu trabalho eu faço sempre com muito, muito amor. Muita gratidão por assistir aos meus vídeos.